Chan ngemeto, ewinyara, Viviani. Tuwechi ene horuko nyakuntu tameki yawo awonye. Erot ka ha na yawo. Ano tuwa de tahom modo. Tadom ke hanyuma. Modo wom komo mayur narum ha. Modo tka ha na na yekuna wechomdo. Awonye ne hodu modo nyawo. Aya wana kanye ye chohe. Ohe ma wenye nadia. Kanu ane ha komhe na toru mdo praxi ude wo. Wenye nadu ye chiko mo tuwe yak mo ma tungwan. Mado ye yeko mado tuwe chu nyane ne ha wenye sada. Aya wana kanye ye chu weta. Tuwe chhe wenye. Eruwa. Seja bem-vindo. Eu sou Viviane Yekwana. Decidimos mostrar nosso modo de vida para vocês. Trouxemos aqui as cestarias que usamos no dia a dia e os colares de miçanga. As cestarias fazem parte do modo de vida Yekwana. Queremos que vocês saibam a maneira como vivemos. Nós somos muitos povos no Brasil. Há muitos diferentes povos e cada um tem modo de vida. Estamos mostrando para que vocês saibam, para que vocês conheçam e possam respeitar nosso mundo e nosso jeito de viver. Muito obrigada. Salve galera, tudo bem? Eu sou o mediador Francisco. Você está na exposição Mundos Indígenas. E se ainda não viu, recomendo assistir o vídeo de introdução sobre a exposição. O link está na descrição. Agora vamos conhecer um pouco sobre o mundo Yekwana, através do conceito de Weichu. Esse tema foi proposto pelos curadores Júlio Davi Magalhães e Viviane Carrosuanaima Rocha. Júlio mora na aldeia Curatanha, e é uma das mais jovens lideranças do povo Yekwana. Ele é formado pela Universidade Federal de Roraima em Gestão Territorial e também atua no Registro Audiovisual do Conhecimento Tradicional. Viviane mora na aldeia Furuadunha e também é formada pela Universidade Federal de Roraima em Licenciatura Intercultural. Atualmente, ela cursa um mestrado em Antropologia aqui na UFMG. As aldeias Yekwana ficam no estado de Roraima. Vamos explorar um pouco da exposição para conhecer mais sobre Weichu. Cada povo tem o seu Weichu, e o Weichu é a forma como ele se relaciona com o mundo. Você viu até aqui um pouco das cestarias e dos belos ornamentos corporais. Na vida cotidiana, numa aldeia Yekwana, a caça e os saberes associados a ela, como caçar, quando caçar e todas as regras que devem ser respeitadas na caçada, também é uma das muitas atividades que estão relacionadas a esse modo de viver, o Yekwana Weichu. Nyadat. Mungkin sekarang kita
Neste vídeo e na exposição, podemos ver algumas fotografias das aldeias Furuadunha e Curatanha. Depois de ver essas fotos, vocês podem continuar conhecendo a exposição Mundos Indígenas através da visita virtual. Os vídeos estão disponíveis aqui no canal. Até breve! Quanto ele tem, né? Já tem quanto é?